We know how hard you ran to be here. Your choice, your challenges, your passions, your dreams. We know that everything you created, it wasn't just for business. It wasn't just for success, growth. It's much more than that. And our role is to find the true value of your story. It may be that one day you are no longer part of it. But one thing they can never take from you. Your legacy. Doutor Salute, a instituição que o senhor dirige vai muito bem, adquirindo empresas e abrindo novas frentes, com lucro recorde em alguns trimestres de 2021. O que esse período tão difícil da economia brasileira ensinou para vocês? Olha, eu acho que não só para nós, mas todas as empresas que tiveram acesso a capital humano, tecnologia, acesso ao mercado de capitais, conseguiram aproveitar esse ano que foi tão difícil, né? Ainda como reflexo da pandemia, mas teve muita mudança no padrão do comportamento do consumidor, com mais digitalização, no nosso caso, a maior diversificação dos seus investimentos, as empresas buscando o mercado de capitais. Então, acho que, no geral, quem conseguiu aproveitar essas tendências que foram exacerbadas pela pandemia e o ano difícil de 21, conseguiram ter uma performance muito boa, que acho que foi o nosso caso. Pois é, mesmo assim, no início do ano, fevereiro, o senhor tinha prognósticos mais positivos com relação a 2021. O que que desandou? Sem dúvida, eu estava mais otimista tanto com o crescimento quanto com a inflação. Acho que nós tivemos dois fatores, um que não é culpa nossa, que eu acho que as cadeias de suprimento globais, elas foram mais afetadas do que eu imaginava pessoalmente, então isso teve uma pressão inflacionária não só no Brasil, mas globalmente maior. Isso acabou afetando o crescimento. E eu acho que nós, infelizmente, também entramos numa agenda de discussão do teto de gastos do setor público, que gerou muito medo de qual que é a agenda fiscal do governo, que eu acho que isso acabou contaminando as expectativas. Então, esses dois fatores contribuíram tanto para um crescimento menor do que a gente imaginava, como também para a inflação maior que a gente imaginava. O senhor e o BTG defendem o surgimento de novos líderes empresariais e também líderes políticos. Na avaliação da instituição, quais temas precisam se tornar consenso no Brasil, independente de quem estiver no governo? Olha, acho que como país, se a gente abraçasse quatro conceitos muito simples, acho que seria muito bom para todos os cidadãos. O primeiro é um Estado de Direito. Vamos respeitar contrato, vamos respeitar as leis, que você ter quebra de contrato, quebra de confiança é muito danoso. Segundo, ética. Temos que ter um comportamento de onde qualquer coisa pode ser descrita em qualquer veículo de imprensa, a qualquer momento, sem questionamentos. O terceiro, economia de mercado. O que gera riqueza é o empreendedorismo, a criação de empregos, o pagamento de impostos, e não quando você tenta direcionar com a mão pesada do Estado, mas sim deixar a mão leve do empreendedorismo criar essa riqueza. E o quarto, uma agenda de sustentabilidade. O Brasil tem tudo para ser líder global numa agenda ambiental. Do ponto de vista de sustentabilidade, a gente tem muito que endereçar as nossas questões sociais, por isso que a gente investe tanto em tentar fazer o que a gente acha que é a nossa parte do ponto de vista social. Mas a gente acha que esses quatro pilares servem para qualquer candidato e vão ajudar muito o país. Então, resumindo, né? Estado de Direito, economia de mercado, ética e uma agenda de sustentabilidade. Muito obrigado. Uma empresa que preserva o planeta para as futuras gerações e que faz isso todos os dias. Uma empresa que cria soluções para outras empresas preservarem também, valorizando resíduos, compensando carbono, sendo ESG. Uma empresa brasileira que exporta conhecimento para dezenas de países. Foi por isso que eu me tornei acionista, embaixadora e membro do Comitê de Sustentabilidade da Ambipar. Ambipar, a líder em gestão ambiental.